microfone, ó. Alô? Queria agradecer a presença dos dois, né, com uma agenda tão complicada, de estarem aqui com a gente para compartilhar um pouco dessa história, desse momento histórico que o Brasil vive de ter o nosso primeiro brasileiro e brasileira que assinaram o Giving Pledge. E é queria falar um pouquinho sobre isso, né, que vocês contassem um pouco como foi esse processo dentro da família. Queria começar, na verdade, com a Suzy, porque nós já ouvimos no fórum passado, né, como foi para o Eli essa história, e ouvimos, inclusive, ele contando sobre algumas reações da Suzy a essa que questão. Não é verdade. Hã? Que não foram verdade. E eu que aí a gente aceitou o desafio de trazê-la para contar o lado dela da história, né, sobre esse processo, tanto para o casal como para a família. Queria que você contasse um pouco como foi esse processo de tomada de decisão de entrar no Giving Pledge e fazer esse compromisso que hoje é público, né? E público e no mundo, né? Não só para o Brasil, mas para o mundo. Mais do que entrar no Giving Pledge, meu sotaque, eu sou do Chile, então é português e espanhol. Estou 40 anos casada, estamos no Guinness, porque hoje em dia não é uma coisa muito comum, graças a Deus. E eu diria que mais importante, o ponto mais importante foi se fazer isso público, porque o Elio e eu somos super low profile. Tanto que quando alguém quer uma foto, acha foto de 30 anos atrás, ou às vezes nem consegue uma foto. O Elio sempre teve a necessidade de fazer o bem. Sempre se importou com filantropia. E não somos judeus. Em hebraico, tem uma palavra muito forte que chama tzedakah. E tzedakah é dar caridade, mas não como esmola. Tzedakah vem da raiz tzede, que é justiça. E a gente, quando dá, quando doa, tanto em tempo, em atender ao próximo, doa dinheiro, o único que estamos fazendo é restituir a justiça, o certo no mundo. É o único que a gente tem para escolher, porque a gente escolhe fazer o bem ou fazer o mal. Eu não escolhi nascer no Chile, não escolhi vir no Brasil e encontrar o Elio num casamento, depois eu decidi. Tem fatores que escapam, ou ser mulher, ou ser judia. Dentro da nossa missão, o livre-arbítrio é só um, o bem ou o mal. Então, quando eu conheci o Elio, a gente tinha muito isso em comum. A língua não era, porque a gente falava francês. Eu não entendia zero português. Eu estudava medicina. Por que eu estudei medicina? Porque eu pensei, uma forma de ajudar as pessoas. Eu queria, digamos, ajudar a solucionar problemas. O Elio está mais preocupado com solução material, mas espiritual das pessoas. Por isso que ele está focado muito na educação. Então, quando veio o convite para o Giving Pledge, a gente teve um pouco de receio. Dois motivos. Moramos no Brasil, se expor, segurança, ninguém quer isso. Mas quando a gente entendeu que fazendo isso, pode dar um pequeno exemplo, porque somos zero perto dos bilhões dos americanos de tudo isso, mas se é para fazer uma sinergia e aumentar o bem e contagiar e que isso vira uma coisa boa, uma moda, por que não? Mas o Elio já doava 20, 30, 40% do que a gente tinha. Não foi pelo Giving Pledge. Agora, uma coisa muito, muito bonita, a Cirela era uma companhia fechada, familiar. E quando se fez o IPO, que foi o primeiro no ramo da construção, veio muito, muito dinheiro, dinheiro que a gente nem imaginava. E aí que o Elio ficou mais convicto ainda. Olha, eu sou trabalhador, sou persistente, mas tudo isso nas minhas mãos, eu acho que é um teste de Deus para eu repartir isso da melhor forma possível. E quando um jantar de sexta-noite, ele falou para os filhos que ele já estava dando, acho que 40, quer dar mais.
Um dos meus filhos falou, pai, você tem que fazer isso é agora. Não esperar depois quando você não está aqui. Você tem que saber onde você está dando e a gente apoia isso plenamente. Muito bom. Bom, aqui ela já cobriu. O único que o Hélio falou que eu era contra, eu falei assim, 60 talvez é muito, mas 50 tudo bem. Muito bom, eu acho que aqui a gente já pôde cobrir alguns tópicos que eu tinha aqui, né, como queria conhecer sobre esse processo decisório do casal, queria talvez explorar um pouco com o Eli a questão dos filhos, né, como é que é essa questão para os filhos, mas trouxeram com muita clareza essa importância da divulgação da doação. Nós fizemos... Desculpa interromper, eu quero dar um pequeno exemplo. Aos 13 anos, nós temos 3 meninos. E aos 13 anos se faz, tipo a primeira comunhão que se faz com 11, 12, se faz o conhecido bar mitzvah. E o Hélio falou assim, bom, a gente tem que dar uma mensagem, porque não é mais uma festa, se faz com 12, faz com... tem que ficar alguma coisa. Então, regra número 1, no convite ia estar escrito... que o rapaz, digamos, o nosso filho maior, não vai querer presentes, quer que seja doado para uma instituição de caridade, escola, alguma coisa, o que quiser a pessoa doar. Aí eu fiquei um pouco contra e eu falei, vamos perguntar a um rabino. E o rabino falou, sim, você pode dar isso, mas dá contrapartida para ele, dá em dinheiro, alguma coisa, porque senão ele vai ficar revoltado. É. Mas a gente colocou, bonitinho assim, ele preferia, digamos, doações. E vieram um monte de doações, principalmente bolsas para a escola. Ok. Depois o Hélio falou assim, a gente fez em Jerusalém, vamos fazer uma coisa coletiva. E convidamos meninos de orfanatos, de várias escolas, assim, meninos carentes, que eles vieram, foi 36 com meu filho, e... cada um podia trazer a família, os irmãos, e tinha a mesa bonita, como você, redonda, com o bolo, com presentes, com roupa, tudo igual, tudo igual. E foi uma festa muito, muito, assim, animada, muito, muito diferente, mas muito linda. E passou, ficou. Uns 10 anos atrás, meu filho, ele... os três fazem um pouco coisas sociais também, não conta muito para a gente, mas eles participam. E teve uma festa onde se homenageou aos que doavam dinheiro para uma instituição de jovens e um pequeno vídeo. Então, meu filho falou assim, o que mais me marcou na vida e que foi assim, a semente para eu saber o que é compartilhar foi essa festa que meus pais, e meu pai principalmente, organizou para mim. Então, aí se vê que começa desde o berço. Essa educação. E justamente a Paula estava me comentando de um projeto que ela quer fazer isso nas escolas. Eu sou totalmente assim, a favor que tem que começar. A gente tem uma caixinha que chama de tzedaká para pôr moedas. Você já começa com uma criança de 3 anos que coloque uma moedinha. Recebe uma coisa e pode colocar uma moeda. Então, educação é fundamental. Esse projeto é o Learning to Give, que é um projeto americano, né, surgiu nos Estados Unidos, que leva para as escolas o altruísmo, né, através da educação, trabalhando com professores voluntários. A ideia é você trabalhar essa questão do altruísmo desde a infância, desde o começo. E a nossa ideia é realmente conseguir aí alguns apoiadores para poder trazer esse projeto para o Brasil. Mas eu estava comentando da pesquisa de doação, né? Das coisas que a gente descobriu é que 88% dos brasileiros acham que você não deve divulgar a sua doação. Eu acho que está aqui bem, né, essa preocupação de, às vezes, não querer falar, mas isso leva ao outro lado, porque a gente precisa realmente engajar a população em praticar mais a doação, em se engajar em ações filantrópicas. E, se a gente não falar do assunto, as pessoas não se engajam. Então, eu acho que é muito corajoso o ato do Eli e da Suzy de realmente fazer desse compromisso algo público, assinar o Giving Pledge, trazer e fazer o Brasil ficar orgulhoso, né, da gente ter vocês lá no Giving Pledge, no meio de tantos milionários e bilionários que fizeram esse compromisso. Agora eu vou conversar um pouquinho com Eli.
que está ali quietinho, né? Estava com inveja. E ele teve, a gente teve um palestrante anterior, que foi o Henry Timms, que falou um pouco sobre esse processo de doação e trouxe até a importância, quando você vai fazer uma campanha, mesmo que você tenha muito dinheiro, de você fazer um match, de você querer atrair outros para a sua causa e fazer isso através do matching, ou seja, para cada real arrecadado, eu vou doar um real. E aí, queria trazer, né, nós estamos aí nos acompanhando num processo para criar uma grande campanha contra a exploração sexual de menores aqui no Brasil, ou seja, fazer um processo de conscientização da sociedade em relação a esse processo. E essa é uma ideia que o Eli está encampando junto com a Suzy. E a Paula e muitos outros, né, que estão aqui até presentes. Mas a ideia, eu queria que você contasse um pouco dessa ideia, como é que surgiu esse incômodo, por que você resolveu, e contar também esse compromisso que você está fazendo em relação a essa causa específica. Só para complementar o que a Suzy falou, se não me engano, havia 36 etíopes na festa de Bar Mitzvah e 36 russos que tinham chegado da Rússia. Então vieram com as famílias e eu achei que isso deu um significado especial ao Bar Mitzvah. Porque só você festejar é um pouco egoísta. Eu não gosto de festas. Mas, nessa condição, a festa teve outro significado. Com certeza. E acho que trouxe um valor, né? Foi muito bom. Sobre a exploração sexual, 10 anos atrás, eu li um artigo na Folha que falava sobre a prostituição infantil no Norte. Me chocou, me entusiasmou em fazer alguma coisa. Eu fiz alguma coisa, saíram uns artigos na televisão, saiu uns posters nos aeroportos, mas um ano depois, infelizmente, eu parei. Infelizmente, porque eu não me sensibilizei bastante, talvez. Uns meses atrás, o problema voltou na minha cabeça. Eu concluí que isso fazia parte da minha missão. Cada um vem na Terra por uma missão qualquer. Todo mundo sabe qual é a missão de cada um. Eu sei a minha também, acho que eu sei. Uma das minhas missões é combater a exploração sexual infantil no Brasil. Decidi, então, junto com mais pessoas, a Paula e mais outras pessoas, então, começar uma campanha para combater essa praga no Brasil pelos próximos 10 anos. A ideia é chacoalhar a sociedade brasileira para que não suporte mais esse tipo de exploração sexual, chacoalhar os caminhoneiros, chacoalhar os postos de polícia, chacoalhar os magistérios, chacoalhar os congressistas, chacoalhar os juízes, chacoalhar os pais das crianças, chacoalhar os usuários, assim por diante. Eu acho que a gente começa a campanha daqui a um mês, mais ou menos, tem no Brasil mais ou menos 500 mil meninas exploradas, de 7 a 18 anos. Exploradas ou escravizadas? Uma menina de 8 anos pensa? Ela não pensa, coitada. Ela então faz o que pede para ela fazer. Se no Brasil é proibido a escravidão, como a gente suporta esse tipo de escravidão existente? Escravidão, pior do que um abuso, uma escravidão abusada. Então, se Deus quiser, a gente vai começar daqui a um mês mais essa campanha e vai ficar 10 anos. Eu estou disposto a matear qualquer real dado, vou dar a mesma coisa para começar essa campanha. Diga-se de passagem, nós vamos conseguir e vamos pedir e vamos conseguir mídia de graça ou quase de graça, das televisões, dos jornais e assim por diante. Até agora, nenhuma pessoa conseguiu falar não. Ninguém tem coragem de falar não para essa causa. É uma causa tão nobre que ninguém pode falar não. Não deve, não vai falar e não vai falar. Repito. Eu estou disposto a matear, a dar real por real toda a doação que for dada para essa campanha. Eu acho que essa faz parte da minha missão. Cada um de vocês tem uma missão. Eu sugiro que cada um de vocês pense por que veio na Terra. Ninguém veio de graça. Todo mundo veio com uma razão qualquer. Nós não estamos aqui por acaso. Não há coincidência. Não há acaso. Estamos aqui para alguma coisa. Se nós estamos aqui nesse recinto de filantropia, porque cada um de vocês tem uma missão e já sabe qual que é. Então, parabéns a vocês todos por terem enveredado por esse caminho. Espero que a gente vá se encontrar muitas vezes no ato de fazer o bem. Obrigado. Mais uma observação. O Giving Pledge a gente assinou faz 2 anos, mas 15 anos atrás, ou 20, nós chegamos em casa à conclusão que íamos dar 60% para caridade.
Então, isso veio de fatores pouco genéticos. Meu pai, eu falei também no ano passado, meu pai, quando morreu, doou 100% para a caridade. E meu avô, que eu não conheci, em 1914, ele fez um orfanato com 3 mil crianças na Síria. Então, é um problema... É um problema, não. É algo genético. E eu estou muito contente com isso. Eu não quero morrer pobre. O que é morrer pobre? Eu não quero morrer no outro mundo e ficar sem nada. A única coisa que vou levar junto é o bem que eu faço nesta terra. A gravata, a camisa, o relógio, não vou levar nada. Tudo isso fica. Só vou levar o bem que eu fiz. E assim por diante para todo mundo. Quem não quiser morrer pobre, que doa mais em vida. É estupidez deixar muito para terceiros, porque você vai sem elas. Então, até como negócio é muito bom. Façam o bem. E eu queria falar agora com a Suzy, né? E contar um pouco uma outra iniciativa que a gente tem discutido, que vem para chacoalhar também o nosso país, né? Os nossos brasileiros. Não, eu acho que pode ser para os dois, então. Mas eu queria ouvir um pouquinho também a sua perspectiva. A ideia que a gente está querendo é lançar um Giving Pledge Brasil. Eu não sei o quanto todos conhecem, o Giving Pledge é um movimento que foi iniciado pelo Bill Gates e pelo Warren Buffett, de pegar com milionários e bilionários do mundo o compromisso de doar pelo menos 50% da sua fortuna em vida. A gente não vai ser tão ambicioso, né? E estamos querendo lançar um Giving Pledge Brasil, pleiteando que os nossos milionários e bilionários doem 20% da sua fortuna. E os dois, né, abraçaram esse desafio e vamos realmente botar esse movimento de pé para tentar engajar cada vez mais filantropos brasileiros a se comprometerem a realizar em vida. Suzy, você não quer contar um pouquinho para a gente? Como é que você ouviu? A gente conversou no telefone sobre isso e eu achei encantadora a sua perspectiva. E a gente passa a palavra para o Eli logo na sequência. Eu acho muito válido fazer isso no Brasil, mas falar de 50% vai assustar as pessoas. Foi mais pertinho. Falar de 50%, ninguém vê. Ninguém aparece, como se diz. Mas, 50% o Bill Gates já falou, né? Sim, mas isso nos Estados Unidos, porque eles têm a cultura, eles doam para faculdades, hospitais, bibliotecas, milhões e bilhões. E não é o caso no Brasil. Nós precisamos criar essa cultura, justamente, né? Justamente. Então, a ideia, como você falou, de 20%, eu acho que é razoável. Sim, e nós já temos até, acho que uns 5 nomes já, né, Eli? Que a gente já tem, assim, bem não, sensibilizado. É só pegar a revista Forbes, que eu acho que a gente nem está na Forbes mais por causa da crise, mas você tem muitos, muitos nomes. Mas a ideia é ter muito mais pessoas do que na Forbes. Deve ter centenas de pessoas no Brasil ou milhares de pessoas para doarem 20%. E quem sabe a gente não cria esse movimento como um movimento também para quem não é milionário, né? Até nós combinamos fazer no dia 8 de dezembro, se não me engano, uma festa nesse intuito e tentar trazer um ilustre americano para poder festejar conosco esse começo do clube dos 20%. Então, essa é a sua missão, da Suzy, quem sabe da Jane Wales, de trazer um bilionário americano que se comprometeu com o Giving Pledge para falar para os nossos milionários e bilionários e convencê-los a doar. Se conseguimos um grande número, a gente traz qualquer pessoa. Se conseguimos um grande número de pessoas, a gente traz qualquer pessoa dos Estados Unidos. Esse é um desafio, e eu acho que a gente tem aqui alguns na sala que a gente já pode convidar para essa festa. Se Deus quiser, dia 8 de novembro. Dezembro, desculpe. E Eli, como é que você se sente em relação a essas decisões, né? É uma coisa que vem dos últimos anos. Como é que foi esse processo? O que, que te motivou a, nesse momento, dar tantos passos? Porque, né, exploração sexual contra menores, o Giving Pledge Brasil, quanta coisa, né, que de repente está surgindo. Segundo a Suzy, sou um cara afobado. Eu gosto de fazer as coisas depressa. Então, não consigo ficar parado. Eu preciso atacar qualquer campo que seja. Então, tento fazer o maior bem possível dentro do possível. Repito, não quero morrer pobre,
Morrer pobre não é dinheiro. Não quero morrer pobre de ações. Eu estou falando muito sério. Tem Deus e tem eternidade. E no outro mundo não há movimento. Não somos estáticos. Ou faz o bem agora, ou faz, não faz nada e fica sem o bem para sempre. A decisão é muito pesada e é importante pensar nesse assunto. Quem se gosta, e todo mundo se gosta, tem que poupar para outra vida. Aliás, essa vida sem outra vida não tem sentido. Como você explica uma criança paralítica? Não tem sentido. A gente tem que ficar revoltado. Só consegue chegar lá se você pensar em reencarnações, em Deus e na eternidade e em outros mundos. Não é assunto religioso, é um assunto de lógica, no meu entender. E Suzy, como você lida com essa fobação toda? Quando ele fala da que ele não gosta, não quer ficar morrer, morrer não, eu detesto essa palavra. Você tem que viver e viver e viver e fazer muito contigo. Bem. É, tudo bem. Mais pertinho. Mas, qual era a pergunta? Desculpa. Como você lida com a afobação? Como você lida com essa afobação? Ah, não, eu me sinto 30 anos, acompanho super bem. Eu gosto. Bom, eu queria saber se alguém do público tem uma pergunta para os dois ou para um específico. As meninas estão com o microfone e é só levantar a mão, temos uma aqui, para a gente ouvir um pouquinho de vocês e dar a chance de vocês conversarem com esse casal maravilhoso que está fazendo um compromisso aqui histórico. Posso? Boa tarde, eu sou Mônica, da Fundação Roberto Marinho, e eu queria disponibilizar para vocês um projeto que a gente desenvolveu pelo Canal Futura, um projeto chamado Crescer Sem Violência. Em 2008, eu estive na Alemanha, num festival que existe de produção de materiais para crianças e jovens, e lá eu vi um material sobre abuso sexual de crianças feito pela Suécia, em 2008. E a nossa equipe aqui no Brasil, que já queria fazer há muito tempo um material contra a exploração sexual de crianças e adolescentes, desenvolveu esse material com a parceria da Childhood Brasil e do Unicef. Esse é um material que a gente doa para comunidades, a gente faz formação de conselhos tutelares, são dois conjuntos de DVD, um material impresso, a gente faz formação em prefeituras, a gente doa esse material é gratuito, já fizemos trabalho com a Votorantim, eu vi Rafael aqui em algum lugar, já fizemos com a Gerdau, então eu queria disponibilizar as matrizes, se vocês quiserem esse material. Acabamos de fazer agora, por convite do Unicef, a formação dos voluntários das Olimpíadas do Rio de Janeiro. Então, ele está aí à disposição, se vocês quiserem conhecer e reproduzir, porque a gente precisa de formação. Os conselhos tutelares não sabem atender os casos de denúncia de exploração e abuso sexual de crianças no Brasil. A gente precisa formar pessoas para acolher essas famílias e essas crianças. Então, Mônica, eu acho que eu devia ter dado essa informação. A ideia, inclusive, com essa campanha, é criar uma coalizão. E a gente está em contato com a Charo, está em contato com a Unicef, com a Brink, acho que podemos envolver vocês. A ideia é criar uma coalizão de organizações que possam se juntar, apoiar a campanha e também desenvolver outras ações. E a gente já tinha conhecimento desse material dos conselhos tutelares, que acho que é uma coisa fundamental, porque não adianta a gente conscientizar a sociedade e não ter um canal de denúncia que funcione e não ter um conselho tutelar que esteja preparado para receber essa denúncia e encaminhar corretamente, né? A rede de proteção é algo importante. Em relação à Fundação Roberto Marinho, queremos que a Fundação pressione a família Marinho para nós permitir veicular de graça na Globo esses anúncios todos. Obrigado. Obrigado pela antecipação. Oi, Ana. Oi. Bom, para nós é difícil não falar, né? Como Childhood, a gente trabalha por essa causa há 16 anos. Então, acho que é o primeiro pedido que a gente faz é que vocês não desistam dessa causa, porque ela é muito dura.
né? Então, a gente tem tido muitos bons resultados, mas quanto mais a gente faz, mais a sensação que a gente tem que o problema está aumentando. Então, o primeiro pedido é que, por favor, não desistam dessa causa, porque a gente precisa dessa coalizão. Você se lembra da nossa última reunião? Perfeitamente. Nós pegamos as mãos um do outro e juramos que por 10 anos não vamos desistir. Então, esse juramento agora tem muitas outras testemunhas, isso é muito bom. Ótimo. Outra questão que eu acho que a gente tem um desafio aqui, que a gente coloca para quem trabalha com tecnologia, Mônica, parceira, super, mas quem trabalha com tecnologia, eu acho que o que a gente falou para o senhor Eli é que a gente sabe que a denúncia ela precisa aumentar no Brasil, mas a gente precisa dar conta do atendimento também. E a sensação que a gente tem, ou a gente conecta melhor esse serviço num trabalho em rede, que as pessoas tenham mais acesso a onde elas buscam ajuda, quer dizer, a partir da denúncia, o que eu faço? Esse serviço vai me atender ou não? E a gente acha que tecnologia pode ajudar muito a disponibilizar essa informação para o cidadão. Então, quem está aqui hoje, quem está sensibilizado com essa causa e que tem uma experiência que pode somar essa colisão, eu estou aqui colocando como um pedido também. É isso. Caminante não há caminho. O caminho se hace al andar. Uh-huh. Vamos resolver os problemas passo a passo. Vamos. O que precisa começar. Sim. Eu peço a vocês todos que tiverem contato com os veículos do Brasil que nos ajudem a conseguir, de graça ou quase de graça, de toda a mídia, para poder veicular esses anúncios, esses posters, esses filmes, durante 10 anos. A campanha é bilionária, então precisamos de ajuda de todo mundo, especialmente dos veículos. Então, cada um de vocês que tiver uma conexão, uma relação com um veículo qualquer, nos ajudem, por favor. Já falamos com a Abril, aceitaram. Isso para a dona Helena. Mais alguma pergunta? Bom, então eu vou fazer na verdade, não é uma pergunta, mas eu queria pedir para vocês dois, e posso até dar um minutinho para pensar, em alguma mensagem para todos que estão aqui, né, quando vão decidir dar esse passo, né, de realmente comprometer grande parte da sua, do seu patrimônio para a filantropia, o que é esse processo? E dá alguma mensagem aí para inspirar a todos. O que é comprometer, Paula? O que é comprometer? É, comprometer é fazer. Para mim é fazer. Quando me comprometo, é o único dinheiro que você tem, é o dinheiro que você doa. O resto não é teu. Então, não é comprometer, é usar. O único dinheiro que você tem é o que você dá. O resto não é teu. Então, Eli, mas você já é um convertido. A gente precisa... Mas eu falei... Tô pensando, deixa a Suzy falar, então. Eu tenho um exemplo. É muito simples na natureza. Você tem uma planta, uma árvore, você tem que podar. Se você não poda, ela cresce. E mais você poda, mais bonita ela é. Cabelo, você vai cortando. Então, corta um pouquinho, Deus te manda mais. Maravilhoso. Bom... nós estamos caminhando para o... E a última, os orientais, não sei se chineses, que eles falam assim, quando alguém dá um presente, pode ser para uma criança, tanto faz adulto, quem sente mais prazer, quem recebe ou quem dá? A pessoa que dá. Então, por que a gente não pode ter esse prazer? E quando você dá, você se enriquece. Isso é verdade. A gente viu isso na pesquisa Doação Brasil, em que 85% das pessoas se dizem muito satisfeitas com a doação que fazem, ou seja... E já existem, né, estudos que mostram que o altruísmo é algo que faz bem para a saúde, que faz bem para o indivíduo, e que, na verdade, o benefício é muito maior para quem faz do que até porque... Faz bem para a alma. Faz bem para a alma. Nós temos uma última pergunta ali. Temos duas. Boa tarde, Eli, Suzy, Paula. Meu nome é Célia Cruz, sou do ICE. Eu queria saber a opinião de vocês sobre imposto sobre herança. Imposto sobre herança? É melhor doar antes de fazer o testamento. Temos mais uma pergunta aqui, ó. Aqui na frente, por favor. Eli e Suzy, é um conforto escutar vocês.
Meu nome é Fernanda, eu fundei a empresa que chama Wright Capital, acho que você conheceu um sócio meu, o Roger Wright, era um cara que doou muito... Que Deus tenha a alma dele. Que Deus tenha a alma dele, mas ele doou muito em vida, então eu posso dizer que ele é um cara que, né, apesar da tragédia, eu acho que ele morreu feliz. Eu estudei Cabala 15 anos, então eu entendo o que vocês estão falando, né, do meu jeito, né, eu não... Casei com um judeu, ainda não me converti, mas eu entendo muito isso que você está falando, respeito. Né? Meu melhor amigo é o Fábio Cury, e eu agradeço por você estar na vida dele. Todo dia eu escuto muito bem sabe de você. Sabe que ele vai casar dia 4 de dezembro. Sim, sei. Eu ajudei um pouco a acontecer. Eu já sei, você que fez... É uma comunidade pequena, né, gente? Não, é porque o Eli tem um papel muito especial nessa pessoa. E ele e outros amigos, a gente, quando criou a Wright Capital, a ideia era que então, todas as famílias que a gente faz gestão de patrimônio fizessem obrigatoriamente investimentos em impacto social. Então, não era opcional, né? Obrigatório. Meu marido teve essa ideia e falou, olha, vamos só cuidar de famílias que façam transformação social. E eu falei, nós vamos passar fome. Né? E ele falou, não, tem que acreditar, nós não vamos passar fome. Eu falei, não vai ter. Né? Comecei a pensar em todos os clientes que eu tinha que abrir mão na minha vida, que não iam fazer. E logo em seguida dessa decisão, 15 minutos depois, para te falar a verdade, meu primeiro cliente apareceu, e a gente já está fazendo isso já há quase um ano e meio, e já cresceu e já está indo super bem. E o jeito que a gente faz, começa, né, não é doação, é investimento, começa com 1%. É um assunto difícil, então, para te falar que os 20% é uma missão. Mas no 1%, o aprendizado é enorme. Né, e as famílias começam a se envolver com as causas. E como a gente investe através de fundos, que são fundos de venture capital que fazem impacto, eu falo que a gente tem 10 anos para convencer a família a se envolver mais. Então, e a gente também faz e doa bastante nós lá. E a gente, eu sei o que você está falando, porque a gente é muito feliz todo dia de chegar no escritório e fazer isso. É uma vida com propósito. Então, eu entendo o que você está falando e eu espero que muita gente entenda o quão profundo é isso que você está falando. Parabéns pelo trabalho de vocês. Vou dar uma dica. É difícil tirar dinheiro do bolso, normalmente. Para o ser humano normal é difícil. Então você doa e promete uma X quantia. Aí o dinheiro não é mais teu. Você passa a ser tesoureiro. É muito mais fácil depois dar. Muito mais fácil. Doa, promete, e depois você dá o dinheiro que não é teu. Muito mais fácil do que tirar o dinheiro do teu. Funciona. A Suzy falou que quem planta, colhe. Em 2005, fiz um IPO. A ação subiu quantas vezes durante um ano? 30. É lógico? Não. É mérito? Não. Inteligência? Não. Deus quis, por alguma razão. Então, vamos confiar nele e ele vai dar reciprocidade. Funciona. E teste, podem testar. Eu recomendo. Bom, gente... Estamos chegando ao fim da nossa sessão. Queria agradecer imensamente a Suzy e ao Eli por esse momento tão especial.